caderno dos Estados Unidos. E o tema do meu caderno vai ser sobre música. Agora eu vou ensinar como fazer a customização de caderno de dança. Para a gente fazer isso, a gente vai precisar de folha de EVA azul, duas folhas de veludo, uma branca e uma preta. E uma folha de cartolina branca. Também vai precisar de contact, um caderno, uma tesoura, um lápis, uma cola e o que você quiser para enfeitar. Vou usar essas peças.
vai ser igual da Tainá e da Duda, só que eu vou fazer com o tema dança, tá bom? O que a gente vai fazer primeiro vai ser eu pegar o papel branco de veludo e vai cobrir na parte da frente e na parte de trás e também vai cobrir o aspiral, ficando mais ou menos assim. Tá bom? E depois, o que eu vou escrever vai ser I love music, I love, e depois eu vou colocar uma nota musical que vai simbolizar a música. Bom, você vai fazer isso num papel de veludo preto. Aqui, como eu já fiz, eu já recortei aqui o I, o love e a nota musical. Vai ser essa daqui que eu vou usar. Bom, então nós vamos colar. Eu vou colar tudo aqui na frente e vou fazer o seguinte. Vou colocar aqui o I, aqui o love, por baixo, a nota musical. Eu disse isso, é o seguinte, galera, siga-nos no Instagram. Não, Deixa eu falar, ó. Siga nossa página do Facebook, siga no Instagram e curte nosso canal, beleza? Tchau. Preta e uma cartolina. Beleza? Aperta de novo. Nossa, essa galera ficava assim. Siga-me.